ligado na Globo. Agora é hora de acompanhar um outro grande jogo. Diz pra você curtir como quem gosta de futebol. Os torcedores já estão animadíssimos. Então a gente aproveita enquanto os times vêm pro campo. Tudo muito bonito. E agora nós vamos para as execuções dos hinos nacionais. E a bola está em jogo para você ligado na Globo. É curtir agora o que esperamos todos seja um grande jogo de bola. Arremesso lateral. Éder Militão. Alex Telles. Vinícius. Cruzamento para a área. Dias. Falcão. Dá o bote. Toma a bola. Muito bem. E aí na base do lançamento. Deu a segura. Tá pedindo bola aqui livre. Agora dá-lhe contra-ataque, dá-lhe velocidade, arrumou, prendeu, segurou. Chega bem de ladrão ali. Foi para a jogada e conseguiu fazer o corte. Bola esticada. Fica com o arremesso lateral. Rodrigo jogou bola lá à frente e foi derrubado. Busca no meio, faz um lançamento longo. Chega mais pesado e acaba cometendo falta um pouco mais dura. Alex Telles, outra vez com a possibilidade do cruzamento. Vinícius.
Bola pra... Chegou perigosamente! Bem o bote e conseguiu tomar a bola. Toca a bola à frente. Mas o Bandeira deu um impedimento. Mas foi uma boa jogada, com velocidade no espaço. Pensa, estica a bola. Ele até tentou, mas acabou errando o passe. Deu o bote e tomou a falta. Bateu pro gol! Vai fazer o golaço! Gol! Gol da Colômbia! Foi pra dentro, protegeu, arrumou, gingou! E meteu uma pancada pro fundo do gol! Kleber, vamos comentar sobre o gol. É importante você sair jogando com qualidade, mas é importante você ter a percepção sempre do limite do risco que você tem. Né? De você não... Olha o toque de cabeça! Gol! Subiu mais alto que todo mundo, testa firme pro fundo do gol. Vai pra área e guarda. Brasil. Sanches. Faz a bola esticada. Foi boa a bola, hein? Dias. Dá uma gingada, vai pro fundo. Olha que boa a bola! Pega mal e sabe que a chance era boa. E é uma bola que dá pra pegar. O torcedor sabe e o cara que chutou também sabe, né, Richarlison? Que dava pra pegar mais em cheio nela. Ele fica ali preocupado porque ele poderia ter tido um pouquinho mais de calma, Kleber, para posicionar o corpo melhor. Perde porque não teve um pouquinho de capricho. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Boa bola. Lá vem bola para dentro da grande área. Manda a bola para longe. Você não gostou da ação do zagueiro? E agora sim, o árbitro apita o fim do primeiro tempo. E a bola está em jogo para você ligado na Globo. Começa o segundo tempo.
fase do lançamento. Alex Telles. Dias. Dias. Faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. Já teve gente caindo lá e o juiz está dando pênalti. Decisão tomada. Penalidade máxima. Tinha endereço a bola. Defesa sensacional. Bola perigosa, venenosa, difícil. Impressionante a chance que perde. E ó que ele é bom de fazer gol. Toque de cabeça. Tá, ele garante. Ele assina e reconhece firma que foi puxado. Sai mais bravo toda a vida, porque ele acha que foi pênalti, ó. E o Salvio Espínola acha o quê? Tenho a mão de referência, tenho contato com ele, mas para mim não suficiente para cometer o pênalti. Isso é permitido, Kleber. Ele tem sim um contato, esse é o contato de referência. Mina. Outra bola lançada. E tem escanteio. Saiu. Vai ganhar o arremesso lateral. Casemiro. Usou habilidade, tocou boa bola. Olha para a área. Dominando o Neymar. Limpou por dentro! Fica viva a bola. Ramos Rodrigues. Vem a marcação em cima dele. Matou a falta, tá certo o juiz. Sensacional a defesa do goleiro. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Foi falta. Ramos Rodrigues. Busca no meio, faz um lançamento longo. Vai na base do lançamento. Perdeu a bola.
Faz a bola esticada. Olha para a área. Vai na base do lançamento. Falcão se apresentou. Está de olho no relógio. 39 minutos e meio. Neymar. Foi gol. A chance do gol. Vinícius Júnior estava impedido. Mesmo com a jogada parada, a torcida gostou da chegada do time. Agora cuidado com o contra-ataque. Sanches. Toca a bola à frente. Para dentro da área. Ó, vamos para os acréscimos. Mais uma bola para frente. E agora o árbitro apita o fim do jogo. A essa altura, talvez o pessoal vai achar que ficou no lucro. É, o Jornal da Globo, que vai chegar daqui a pouco na programação, vai mostrar para você, claro, tudo que rola em Sul-Americana, em Libertadores, na Copa do Brasil. O Globo Esporte conta tudo para você, os personagens de mais uma noite de futebol. Caco Barcelos e o time do Profissão Repórter chegando na sequência. Valeu, obrigado a todos, um grande abraço. Futebol na Globo, aqui é emoção.
Nós estamos de volta com imagens já dos jogadores se preparando para o campo. Tem o jogo limpo, tem o bom e velho fair play, mas tem naturalmente a competição. É o que a gente vai acompanhar. Quase tudo pronto para a bola rolar. Vamos acompanhar a execução do hino nacional brasileiro. Jogo para você ligado na Globo. Essa é a grande questão. O clima nas arquibancadas você tá sentindo, tá ouvindo, tá vendo? Como é que vai ser o clima no campo? São só os primeiros movimentos. Foi boa a bola, hein? Bateu forte! Ele é habilidoso, ele é insinuante. De vez em quando, na hora de finalizar, ele não consegue pegar em cheio na bola. Bruno Guimarães pensa, estica a bola. Boa bola, jogou na direita. Toque de cabeça. É duro dizer que errou, né, Caio? Não é uma bola simples. Super simples de cabecear. Mas tem que fazer, Kleber. Não precisava nem colocar força, nem nível de dificuldade tão alto assim. Você vê como é que é, né, Richarlison? O atacante fala tem que perder. Se você estivesse em campo, fala assim, ó, Caio, tem que fazer. Ele ia gritar, pô, mas eu tentei. O que você acha que eu quis fazer? Eu ia cobrar ele mesmo, viu? Faz a bola esticada. O juiz marca a falta. E o juiz está com o olhão arregalado. Lançamento feito. O corte foi feito.
Herrera. Agora posse mal feito. Usou habilidade, tocou boa bola. Vai levando o time para o campo de ataque. Tenta mais uma vez uma bola esticada. Bruno Guimarães. Manda para frente, arma a correria. Rincon. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Vitor Roque. Toca a bola à frente. Olhou para a área. Gingou bem, foi pro fundo. Perdeu a bola. Malcolm faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa pro campo de ataque. Boa girada. Vinícius. Essa passou perto. E acabou com a história do ataque. Gingou bem, foi pro fundo. Chega bem de ladrão ali. Afasta, joga pra longe. Recupera a bola. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Tem até espaço para cruzar. Fim do primeiro tempo. E o 0-0 no placar. Vai incomodando. Incomoda o coração. E a bola está em jogo para você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. Faz a bola esticada. Foi para cima da marcação. Bom cruzamento. Soteldo bateu. A chegada foi ótima. O passe era para concluir. Ele errou tudo, né? O movimento dele, o facão, saindo do lado do campo para entrar por dentro, é perfeito. Aí ele tinha a opção ou de dar uma chapada mais forte ou até de dominar. Ele pegou errado completamente e estragou o ataque. Cabeçada! E olha, foi para fora por pouco. Rincon. Foi boa a bola, hein? Afasta o perigo. Boa.
Boa bola. Chegou perigosamente. Vamos comentar sobre o gol. É importante você sair jogando com qualidade, mas é importante você ter a percepção sempre do limite do risco que você tem, né? De você não proporcionar ao adversário a oportunidade de fazer a diferença no placar. E aí numa bola, numa saída de bola, você tenta atravessar a bola por dentro, perde a bola e acaba tendo prejuízo do gol. Foi falta. Bola esticada. Gabriel Jesus. Arremesso lateral. Arremesso lateral. Alteração feita. Guerreira. Acho que o juiz está dando só arremesso lateral. Essa alteração aí, Caio? Mexida boa. Não é errada a substituição. Bola esticada. Faz a falta, depois olha para o céu. Pede a justiça divina para que o juiz não marque a falta. Não tem como, né, não marcar. Os caras reclamam toda a bola, né, velho? Todo lance, a falta é para nós. Toca a bola à frente. Deu o bote e tomou a falta. Às vezes o juiz que chega andando assim, muito seguro de si. Eu não gosto mais de uma presença assim, sem espalha-fato, mas chega e tá lá logo. Perigosa a falta, hein?
cansaço mental que deve bater nessa hora, né? Pô, o cara desaba, né? Fala, não é possível. Gol de novo. É uma provação mesmo, né? Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. E a marcação em cima dele. Dá para bater no... Limpou! Bateu! E é uma chance que o torcedor... É aquela que o torcedor primeiro prende a respiração. Depois sai reclamando. Na hora que solta o ar é para reclamar. Fica aquele burburinho. Tem que fazer um gol! Mas não pode perder. Num jogo desse jeito, você sai cara a cara do goleiro, você tem que fazer o gol. Toque de cabeça! Futebol na Globo, aqui é emoção. Itaú, baixe nossos aplicativos e venha pro Digitaú. Herrera. Foi falta. Chegou atropelando. Rincon. Fez um lançamento ali para a briga. Foi para a jogada e conseguiu fazer o corte. Tentou uma arrancada ali para o campo de ataque. Ganhou um arremesso lateral. Martinelli. Foi boa a bola, hein? Gabriel Jesus! Pra fora! Herrera. E o árbitro apita. Fim de jogo. Você vai ter a cobertura completa do final de semana esportivo amanhã no Fantástico. Você vai ter o Globo Esporte segunda-feira com tudo sobre o grande jogo. Futebol na Globo. Aqui é emoção.
você ligado na Globo. Agora é hora de acompanhar um outro grande jogo. Diz pra você curtir como quem gosta de futebol. Os torcedores já estão animadíssimos. Então a gente aproveita enquanto os times vão pro campo. Vamos acompanhar a execução do hino nacional brasileiro. Ser ligado na Globo. Adrian manda pra frente, arma correria. Danilo. Foi boa a bola, hein? Chegou perigosamente. E era um jogo, Ana, que aparentemente não tinha assim muita enrolação. Os dois times objetivamente chegavam ao ataque pelos lados, com lances rápidos, individuais. Como eu tava falando na hora do momento do gol. Vai lá, Kleber. Foi boa a bola, hein? Até dá pra chutar no gol. A chance do gol! Pro jogo, um belíssimo gol. Brasil mandou pra rede.
Bola lançada lá para o campo de ataque. Com o impedimento marcado. E bem marcado. Estava impedido mesmo. O árbitro assistente esperou um pouquinho e marcou o impedimento. Busca no meio. Faz o lançamento longo. O corte feito. Faz abertura. Movimentação lá pela direita do ataque. Boa bola. Ficou de frente. Pode bater. Nenhum preconceito contra a jogada feia. Dominando o Neymar. Usou habilidade, tocou, boa bola. Rafael Veiga. Tenta puxar contra-ataque. Perdeu a bola. Agora dá-lhe contra-ataque, dá-lhe velocidade. Arrumou, prendeu, segurou. Lá vem bola para dentro da grande área. Mais uma bola para frente. Foi bonito. Gingou. Olhou para a área. Faz a bola esticada. Tenta e não consegue a jogada. Danilo. Bota o time para correr. Toca a bola à frente. Castro. Se manda para o campo de ataque. Juan faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. Parte para o campo de ataque. Bola foi boa. O árbitro apita o final do primeiro tempo. O lançamento feito fica entre o lançamento e o chute. Olha que boa a bola! Essa posse de bola e tentar controlar o jogo e aumentar o placar. E aí na base do lançamento. Castro. Tomou a bola lá atrás e já vai acelerando aqui na frente.
Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Olhou para a área. Lodi. Foi boa a bola, hein? Vinícius Júnior. Cruzamento para a área. Olha que boa a bola! Joga para longe. Dominando o Neymar. Ele bota na frente. Bateu pro gol! Bateu pro gol! Olha ele aí, ó! E passa sumindo no ouvido, rente a trave! Bateu bonito na bola. Olha lá! Tem que pular de fora do pé, ó, como ela sai cheia de curva, cheia de giro. Recupera a bola. Bota na frente. Ele bota na frente. Boa movimentação. Boa bola. Ok. Toque de cabeça! Outra chegada, bola na área. Cabeçada perigosa. Esticada. Usou habilidade, tocou boa bola. Toque de cabeça. Os mais velhos já ouviram o ditado: seguro morreu de velho. Os mais modernos, né? Tem medo, né? Joga pra fora essa bola. Tem até espaço pra cruzar. Dá pra bater no gol. Foi boa a bola, hein? Tenta partir pro campo de ataque. Faz ligação direta lá com o campo de ataque. Adriano. Bola esticada. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Toca a bola à frente. Gabriel Jesus. Boa bola. Chega bem de ladrão ali. Casemiro faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. Vai terminar, agora apita o árbitro. E aqui
O jogo está encerrado. Você vai ter a cobertura completa do final de semana esportivo amanhã no Fantástico. Você vai ter o Globo Esporte segunda-feira com tudo sobre o grande jogo. Futebol na Globo, aqui é emoção. Você ligado na Globo. O som do estádio tá bom, as duas torcidas agitadas. Enfrenta o adversário duro, com todo o apoio do torcedor. É, portanto, um jogo que promete muito. Agora vamos à execução dos hinos nacionais.
Copa em jogo, pra você ligado na Globo. É jogo pra você acompanhar com muita atenção. Interessante saber como é que vai se comportar nesse jogo. Usou habilidade, tocou, boa bola. Cruzamento pra área. Tenta partir pro campo de ataque. Agora apertou e tocou a bola para fora. Éder Militão. Vai levando o time pro campo de ataque. Tenta mais uma vez uma bola esticada. Deu certo a jogada. A posição dele é boa. A bola na chance do gol. Pro gol! Brasil! Gol do Brasil! Jogo, Ana, que aparentemente não tinha assim muita enrolação. Os dois times objetivamente chegavam ao ataque pelos lados, com lances rápidos, individuais. Como eu tava falando na hora do momento do gol. Vai lá, Kleber. Boa bola. O jogo tá tenso, não consegue chegar no campo de ataque, criar a chance de gol, porque abusa justamente dessa ligação direta. Tá saltando o meio de campo, aí dificulta para os atacantes. Limpou por dentro. Pega mal e sabe que a chance era boa. E é uma bola que dá pra pegar. O torcedor sabe. E o cara que chutou também sabe, né, Richarlison? Que dava pra pegar mais em cheio nela. É, ele fica ali preocupado porque ele poderia ter tido um pouquinho mais de calma. Foi falta. O juiz para e marca. Futebol na Globo, aqui é emoção. Do jogo. Vitor Roque faz o jogo fluir mais. Casemiro. Éder Militão. Danilo, outra vez com a possibilidade de cruzamento na área. Gustavo Gomes. Mais uma bola para frente. Ideia boa, execução menos boa. Faz a bola esticada. Mais uma bola para frente. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Toca a bola à frente. Foi boa a bola, hein? Joga a bola dentro da área. Ele pede escanteio e o juiz viu mesmo o desvio. Afasta o perigo. Ganha um arremesso lateral. Sanches. Vai para a movimentação pelo lado esquerdo.
Busca no meio, faz o lançamento longo. Tenta a jogada pela esquerda. Cruzamento feito. Ela foi desviada, escanteio. E chupa! Sofisticação, teve rapidez, ação, foi no reflexo, bola pro fundo do gol. Recupera a bola, Douglas Luiz faz o passe mais longo e foi bom o passe. Cruzamento, toque de cabeça! No rebote! O juiz parou e deu uma posição de impedimento numa bola. É, a questão é, ó, nessa hora é que vai ser marcado o impedimento e ele estava adiantado, né? E o árbitro apita o fim da primeira etapa. Que a bola está em jogo para você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. Vamos acompanhar. Foi boa a bola, hein? Bateu pro gol! Salve Spínola! Ô Kleber, na hora da disputa tem realmente um contato, mas eu não vejo um movimento de empurrar, não vejo um movimento de fazer a carga. Para mim, um gol legal, Kleber. Chega bem de ladrão ali. Pensa, pensa, estica a bola. Dominando o Neymar. Com o impedimento marcado. E bem marcado. Estava impedido mesmo, o árbitro assistente esperou um pouquinho e marcou o impedimento. Agora é cuidado com o contra-ataque. Perdeu a bola. Toca a bola à frente. Bola lá para dentro. Bateu pro gol! Para fora!
essa alteração aí, Caio? Mexida boa, não é errada a substituição. Você vai ver daqui a pouquinho quem é o mais, pode ser até agora, ó. Você vai ver quem é o mais escolhido no Cartola, o que tá pontuando mais no jogo, olha lá. 13,80, a pontuação desse momento é a maior pontuação da rodada até agora. Quem escalou vai se dando bem. Pela cara que o Caio fez, ele não escalou. O pior é que eu sempre escalo ele, mas hoje realmente ele ficou de fora. Arrumou, pegou firme na bola! Deu uma cochilada, perdeu a bola. Bola esticada. Deu a segura, tá pedindo bola aqui livre. O lançamento feito fica entre um lançamento ou um chutão para frente, você pode escolher. Acho que o juiz está dando só arremesso lateral. Foi falta em cima dele. Délis Gonzalez. Deixou o adversário para trás. Foi boa a bola, hein? A posição é normal, ele bateu pro gol! Torcedor solta a voz, hein? Mas aí é muita qualidade, cara. Pra mim, jogaço. Ó, não dá pra dizer assim, ó, não. Acho que o placar está fechado. Júnior Alonso faz o lançamento. O goleiro tem pressa. Sai na velocidade. Vinícius Júnior vai levando o time pro campo de ataque. Tenta mais uma vez uma bola esticada. O juiz está marcando posição de impedimento. Alteração feita. O lançamento feito pelo goleiro fica entre um lançamento ou um chutão para frente, você pode escolher. Pode ir pra... Limpou por dentro! Olha a chance de mais um!
eu perguntar isso pra vocês, é natural, né? Que tenha nem energia emocional pra fazer alguma coisa no jogo, né? Sem dúvida, o placar já consolidado, vai lá. Sanches. E ganha o arremesso lateral. Alteração feita. O juiz marca a falta. Até o juiz está com o olhão arregalado. Agora sim sai o chute! No meio da área e cabeceou com perigo. Aí o desperdício do lance, essa tomada de bola, perdeu a bola. Tentou uma arrancada ali pro campo de ataque. Bandeira, acho que já marcou, acho não, marcou a posição de impedimento. Vamos ver. É, né? Tá à frente. Gabriel usou habilidade, tocou, boa bola. Gingo olhou pra área. E aqui o jogo está encerrado. Agora é hora do Segue o Jogo. Gustavo Villani chegando aí com a Ana Paiz. Segue o Jogo na Globo. Grande abraço, boa noite. Futebol na Globo, aqui é emoção.
você ligado na Globo. Agora é hora de acompanhar um outro grande jogo. Isso pra você curtir como quem gosta de futebol. Os torcedores já estão animadíssimos. Então a gente aproveita enquanto os times vêm pro campo. Vamos acompanhar a execução do hino nacional brasileiro. Você ligado, ligada na Globo, acompanhando mais uma rodada de futebol. Boa bola. Arrascaeta. Dispara, bota na frente, ganha na velocidade, o goleiro sai, ele toca pro fundo do gol. E era um jogo, Ana, que aparentemente não tinha assim muita enrolação. Os dois times objetivamente chegavam ao ataque pelos lados, com lances rápidos, individuais. Como eu tava falando na hora do momento do gol. Vai lá, Kleber. Mais uma bola esticada. Faz a bola esticada. Rafael Veiga. Recebe o Alex Telles. Usou habilidade, tocou boa bola. Chegou tirando, isolando, mandando para longe. Olha o lançamento. Houve o vacilo. Malco. Movimentação lá pela direita do ataque.
Fez um lançamento ali para a briga. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Agora dali contra-ataque, dali velocidade. Arrumou, prendeu, segurou. Cáceres. Valverde. Foi boa a bola, hein? Bruno Guimarães. Foi boa a bola, hein? O juiz parou e deu uma posição de impedimento numa bola. É, a questão é... Ó, nessa hora é que vai ser marcado o impedimento e ele estava adiantado, né? Agora é cuidado com o contra-ataque. Vem decidido e faz o corte. Cáceres. Mais uma vez com o lateral. Cáceres. Chega bem de ladrão ali. Bola para fora. Éder Militão. E o juiz agora marca a falta. Pensa, pensa, estica a bola. É hora de intervalo, fim do primeiro tempo. Jogo começa a segunda etapa. A movimentação foi feita. Agora deixa o lateral. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Arrascaeta. Bateu pro gol. Essa passou longe do gol. Sai na velocidade. Bola esticada. Betancur. Perdeu a bola. Faz a abertura. Rafael Veiga. Vinícius Júnior. Neymar faz o passe mais longo e foi bom o passe.
Arrascaeta manda pra frente, arma correria. Jogou em cima do adversário e perdeu o lance. Ele bota na frente. Toca a bola à frente. Tenta partir para o campo de ataque. Nossa senhora. Foi acidente. Mas um acidente feio, viu? Que vai dar trabalho para a seguradora. O que faz numa dessa, hein? Marca a falta, Kleber. Rafael Veiga. Aí já não conseguiu botar velocidade. E o erro de novo. Essa alteração aí, Caio? Mexida boa. Não é errada a substituição. Arrascaeta. Ele chutou, mas não pegou em cheio na bola. O bom goleiro fez a defesa sem dificuldade. Jesus. Busca no meio, faz o lançamento longo. O corte feito. Torcida gostou da vontade ali na hora da dividida. Bittencourt. Mais uma bola para frente. Sai. Vai ganhar logo a cabeça lateral. Pode chegar cruzando, bola para a área. Olha que boa bola! Futebol na Globo, aqui é emoção. Itaú, baixe nossos aplicativos e venha pro Digitaú. Chega bem de ladrão ali. O lançamento feito, fica entre o lançamento e um chutão para frente. Oh, tá na frente, a chance do gol! Teve a chance do gol! Teve a chance do gol! Sabe que foi uma grande chance. Essa é uma chance real, real. Deixou o adversário para trás. Voltou para fazer o corte. O lançamento feito pelo goleiro. Fica entre o lançamento e o chutão para frente. Você pode escolher. Não passou tão bem assim. Última passeadinha do ponteiro. Afasta, joga para longe. Vinícius Júnior faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. Afasta, joga para longe. E nesse momento o árbitro apita fim de jogo. Na hora que a coisa começa a não andar bem, são vários diagnósticos feitos. Às vezes o técnico é bonzinho e tudo sai às mil maravilhas. O técnico é bonzinho e o negócio não anda. É muito... muito difícil. São vários os diagnósticos, mas sempre sobra para a mesma pessoa, né? Para o técnico. Para o treinador. Acho que tem potencial para jogar muito mais do que jogou. Não é pela eliminação, é pelo futebol apresentado.
O Jornal da Globo, que vai chegar daqui a pouco na programação, vai mostrar para você, claro, tudo que rola em Sul-Americana, em Libertadores, na Copa do Brasil. O Globo Esporte conta tudo para você, os personagens de mais uma noite de futebol. Caco Barcelos e o time do Profissão Repórter chegando na sequência. Valeu, obrigado a todos, um grande abraço. Futebol na Globo, aqui é emoção. Ligado na Globo, agora é hora de acompanhar um outro grande jogo. Isso para você curtir como quem gosta de futebol. Os torcedores já estão animadíssimos, então a gente aproveita enquanto os times vêm para o campo. Agora é a execução do hino nacional da Argentina. São 41 milhões de habitantes. 9 de julho é a data da independência da Argentina.
você ligado na Globo é curtir agora o que esperamos todos seja um grande jogo de bola. Usou habilidade, tocou boa bola. Bruno Guimarães. Messi. Foi boa a bola, hein? Tentou uma arrancada ali para o campo de ataque. Martínez faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. Ficou de frente, pode bater. Dominou, abriu o espaço, mandou a pancada. Olha, ela tinha endereço, hein? Era a rede. Essa bola ia para a rede, foi muito bem. E por esse ano você vai ver que a defesa do goleiro foi excepcional. Que defesa, hein? Messi, cobra curtinho. Cruzamento para a área. Malcom. Malcom vai levando o time para o campo de ataque. Tenta mais uma vez uma bola esticada. Isso aqui é gozado. Erra uns passos assim que você fala assim, não é possível. É, porque a gente acabou de ver, né? Ainda mais do último jogador, que teoricamente é aquele mais técnico, né? Ok. Parte para o campo de ataque. Botou na frente. E o lance individual, claro. Sempre uma opção boa. Rossini gostou da ação do zagueiro. Foi falta em cima dele. Mais uma bola esticada. Foi boa a bola, hein? Olhou para a área. Argentina! Bola pro fundo do gol! Arriscou pro gol! Pro gol! Gol da Argentina! O que o futebol, desde sempre, e acho que até sempre, tem alguns lances que mudam completamente a história do jogo. A partida está equilibrada, está disputada. Um gol, um time dá uma desarmada, faz a falta, depois olha para o céu, pede a justiça divina para que o juiz não marque a falta. Não tem como, né, não marcar. Danilo. Toca a bola à frente.
agora apertou e tocou a bola para fora. Faz o cruzamento para a área. O lançamento foi feito. Martínez. Boa bola. Pega a bola e vai para cima. Messi. Foi uma chance claríssima de gol. É que ele não pegou em cheio. Fim do primeiro tempo. Agora o segundo tempo já está rolando. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Chega com perigo. Bateu pro gol! Neymar vai na base do lançamento. Tenta partir para o campo de ataque. Mais uma bola para frente. Richarlison faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de cabeça. Pro gol! Brasil! Gol do Brasil! Foi de cabeça pro fundo do gol. Agora ele não perdeu o gol. Agora ele testou bem. Brasil! É um time com dificuldade, mas que tá correndo, tá forçando. Às vezes vai do jeito que dá para ir. Fica perigoso o jogo. Viu e abre para ele. Foi boa a bola, hein? Foi para cima da marcação, bom cruzamento. Boa bola. Se manda para o campo de ataque. Afasta o perigo. Toca a bola à frente. Ufa, chegou atropelando. Às vezes o juiz que chega andando assim, muito seguro de si, eu não gosto mais de uma presença assim, sem espalha-fato, mas chega e tá lá logo. Foi boa a bola, hein? Aí vai na segurança, não inventa moda. Ganha o arremesso lateral. Vai ter que começar tudo de novo. Rafael Veiga. Usou habilidade, tocou boa bola. Recebe o Alex Telles. Rafael Veiga faz o passe mais longo e foi bom o passe. Pode até arriscar o chute.
abre bem na esquerda. Faz o cruzamento para a área. Rafael Veiga recebe o Alex Telles. Foi boa a bola, hein? Vinícius Júnior faz a jogada. Nenhum preconceito contra a jogada feia. Foi boa a bola, hein? Di Maria tenta puxar contra-ataque. Toca a bola à frente. Olha a chance do gol. Ederson e rasga para longe. Tomou cartão amarelo. Olha lá. Vê se ele achou que ele mereceu. Romero. Martínez tenta a jogada pela esquerda. Dá uma gingada. Livra o time de mais uma. Danilo tomou a bola lá atrás e já vai acelerando aqui na frente. Aí o árbitro apita. Fim de jogo. Muito bem. Você vai ficar agora com as atrações, com as reportagens, com a equipe do Profissão Repórter, trazendo mais um super programa para você nessa noite de quarta-feira. Depois tem o Jornal da Globo, tem o Placar da Rodada, amanhã a cobertura completa no Globo Esporte. É só ficar ligado. Obrigado a todos, grande abraço. Futebol na Globo, aqui é emoção.